Arrasaram, agora tem que botar pra quebrar, né? Tem que dançar, tem que pular, tem que se acabar, não é? Verdade, eu quero ver, todo mundo junto. E já estamos a posto. E nós trouxemos reforço. Meu anjo! Meu anjo, que cuida de mim lá na janela. Meu anjão, hein? Ai. Ui! Ui! Que anjão! Alô! É um negão. No nosso final, a gente vai precisar da ajuda de todos os anjos. Daqui de cima. E dos anjos aí de baixo também. Quando vocês chegaram aqui essa noite, vocês receberam uma bexiga branca como essa. Então, a gente queria que vocês. Eu desejo que ninguém se sinta só. Nem você, querida. Eu quero um CD do Justin Bieber. Ah, louca! Tudo bem, cada um pode pedir o que quiser, né? A gente falou que podia pedir o que quiser. Então agora, quem ainda não deu vai dar um nó. Eu quero um CD do Justin Bieber. Música que a gente vai cantar, dançar junto. A gente vai jogar os nossos balões pra cima, pra deixar os nossos sonhos encherem o ar, tá bom? Vamos todo mundo muito animado junto, hein? Thank you.
imagem não tá muito boa, mas... A nossa maestrina Dulce!